Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Hoje o Senhor discute com os discípulos por sua falta de fé. Ele disse-lhes: Como sois medrosos? Ainda não tendes fé? Jesus Cristo já havia dado suficientes mostras de ser Ele o enviado e mesmo assim não acreditam. Não notam que, tendo com eles o próprio Senhor, nada devem temer. Jesus faz um paralelo claro entre fé e valentia. Ouçamos a palavra de Deus. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Naquele dia, ao cair da tarde, Jesus disse a seus discípulos: Vamos para outra margem. Eles despediram a multidão e levaram Jesus consigo, assim como estava na barca. Havia ainda outras barcas com ele. Começou a soprar uma ventania muito forte e as ondas se lançavam dentro da barca, de modo que a barca já começava a se encher. Jesus estava na parte de trás, dormindo sobre um travesseiro. Os discípulos o acordaram e disseram: Mestre, estamos perecendo e tu não te importas? Ele se levantou e ordenou ao vento e ao mar: Silêncio, cala-te. O vento cessou e houve uma grande calmaria. Então Jesus perguntou aos discípulos: Por que sois tão medrosos? Ainda não tendes fé? Eles sentiram um grande medo e diziam uns aos outros: Quem é este, a quem até o vento e o mar obedecem? Palavra da Salvação. No final da tarde, depois de ter ensinado muitas coisas e de ter curado muitas pessoas, Jesus se dirige aos seus discípulos e os convoca a passarem para o outro lado do Mar da Galileia. Não é apenas um convite, mas uma ordem: passemos. Jesus não mandou que os discípulos fossem sozinhos, mas se dispôs a ir junto com eles. Os apóstolos ainda não sabiam o que iriam encontrar e enfrentar. No entanto, despediram a multidão e levaram Jesus consigo, assim como estava na barca, diz a palavra. Os apóstolos deviam estar apreensivos, porém, a fé em Jesus era maior do que as suas dúvidas e apreensões. Não foram eles que entraram na barca de Jesus, mas foi Jesus quem entrou na barca deles, para fazer-lhes companhia durante a travessia. Colocando isto na nossa realidade, nós podemos imaginar que cada um de nós já pode ter convivido com Jesus, meditando na sua palavra em momentos de oração. Já recebemos instruções e já presenciamos os seus milagres na nossa vida. No entanto, ao cair da tarde, isto é, no momento em que estamos, ele nos chama para ir mais além, para outro lado, quem sabe para alguma mudança de atitude, de mentalidade. Jesus também nos chama para outra margem, isto é, para um lugar mais próximo dele, longe do mundo e das suas concepções. Ele nos chama para a santidade, mas não fica de fora. Entra na nossa barca, na nossa vida e vem nos ajudar na viagem. Porém, este chamado é pessoal. Jesus chama cada um de nós em particular
para levá-lo na nossa barca para um lugar que só ele sabe onde é e o que tem lá e para quê. A nossa parte é apenas acolhê-lo do jeito que ele está e não querer dar nenhuma sugestão, apenas confiar que ele nos levará a algo maravilhoso. Se ele nos chama, é porque ele quer nos formar em algo que ainda não vivemos e que é novo. Outra maneira de agir, outra percepção das coisas, outra conscientização. Todavia, podemos ter a certeza de que Jesus está conosco na barca. Como os discípulos, nós precisamos ter consciência de que mesmo que Jesus esteja na nossa barca, nós também enfrentaremos as tempestades, oriundas da nossa própria limitação e incapacidade. Quando entramos na barca com Jesus, nós assumimos compromisso com o amor, com o serviço, e as dificuldades vêm balançar a nossa vida. Por isso, nós também começamos a temer, porque nos achamos entregues à sorte. Dizemos também como aqueles: Mestre, estamos perecendo e tu não te importas? Quantas crises nós também, como igreja, povo de Deus, como família e como comunidade, experimentamos pela nossa falta de fé? Ainda que a barca de Jesus balance ao sabor dos ventos contrários, nós, que confiamos no poder do Espírito Santo, não poderemos nos atemorizar. Jesus Cristo tem poder para ordenar ao vento que estremece o mar, o da nossa existência: Silêncio, cala-te. Eis que tudo fica calmo quando nós confiamos em Jesus. Os nossos medos se tornam fumaça e nós conseguimos atravessar as tempestades, certos de que Jesus não está dormindo. Ele apenas espera a manifestação da nossa fé. Oremos. Dou-te graças, meu Deus, pelos bons propósitos, afetos e inspirações que me comunicastes nesta meditação. Peço-te ajuda para pô-los em prática. Minha Mãe Imaculada, São José, meu protetor, anjo da minha guarda, intercedei por mim. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.